Luiz Ronaldo Vieira Júnior, Luciene Costa. É de livre e espontânea vontade o casamento entre vocês? Sim. Sim. Então, de acordo com a vontade que ambos acabaram de firmar perante mim, de vos recebermos por marido e mulher, eu, em nome da lei, vos declaro casados. Aos 10 de outubro de 2019, neste terceiro subdistrito da sede da comarca de Juiz de Fora, em cartório, perante a excelentíssima juíza de casamentos em exercício, Rosângela de Fátima de Moraes, conforme portaria número 23 da diretoria do foro da comarca de Juiz de Fora, comigo ao fim nomeada e assinada, depois de legalmente habilitados e na presença das testemunhas abaixo identificados e assinadas, recebemos em matrimônio, depois de preenchidas as formalidades legais, os contraentes, Luiz Ronaldo Vieira Júnior e Luciene Costa. Foi adotado o regime de comunhão parcial de bens. O segundo contraente, em virtude do casamento, passa a causar o nome de Luciene Costa, o mesmo nome, e o primeiro contraente, Luiz Ronaldo Vieira Júnior, o mesmo nome. Lava este termo, lido e achado conforme. Assinam, excelentíssima juíza, os contratantes e testemunhas. Eu, Thalita Helena de Carvalho Inácio, escrevente e escrevente. Talvez para alguns esta decisão não seja nada romântica e desprovida de beleza, mas não vejo assim. Há muito mais beleza e significado para mim nesta atitude que antes quando entregava flores. As flores são belas, cheirosas e impressionam, com suas cores fortes e vivas, ao mesmo tempo que são tão sensíveis e frágeis, podendo morrer rapidamente. Resolvi entregar cactos. Eles parecem hostis, perigosos de se plantar, de aparência rude e ameaçadora, com seus espinhos expostos sem segredo. Eles não têm o cheiro das flores e nem despertam suspiros apaixonados. Fortes, resistentes e adaptados a viver em situações adversas, os cactos vão resistindo tanto à sequidão quanto aos temporais, ao calor e ao frio. Os cactos não morrem cedo. Eles não são frágeis e sensíveis como as flores, eles têm raiz. Apesar dos espinhos, eles também florescem. A flor do cacto é linda, ela pode brotar branca como a nuvem, azul como o céu ou amarela como o sol. Floresce entre os espinhos que a protegem das ameaças de serem comidas por animais de grande porte, assim como das aves que não conseguem pousar sem ferir os pés. A flor do cacto floresce em meio à sequidão, tanto do cerrado quanto do sertão clandestino. Quando entregar o cacto a alguém, estou querendo dizer a essa pessoa que está pronto para amar, que está disposto a experimentar a vida e as suas estações de sequidão ou chuva, frio ou calor. Quero amor como um cacto, que seja resistente, forte, firme e que se exponha. Um amor que, apesar das situações, floresce. Palmas para os dois.